Esta é a letra Z. E existe uma ocorrência, o S entre vogais, que também tem o mesmo som da letra Z. Vamos ver como produz dentro da nossa boca? Zzz. Percebe que tem um leve sorriso, a nossa língua baixa, a ponta da língua, e o vento passa por cima dela. Eu vou fazer com o microfone para você perceber, porque ela tem vibração de prega vocal. Zzz. Então, por isso que na cartela você percebe a mãozinha aqui embaixo, certo? Porque ela é uma letra sonora.